Se essas histórias estão tornando a hora de dormir mais leve e tranquila para quem você ama, deixe um like e se inscreva no canal para garantir sempre novas histórias prontas, criando uma rotina previsível e noites mais calmas. Era uma noite muito quieta, daquelas em que o mundo inteiro parece ter adormecido antes de você. A lua estava grande e redonda no céu, tão brilhante que iluminava os campos de prata, as folhas das árvores e o pequeno riacho que corria mansamente entre as pedras. Cada gota d'água refletia um pedacinho de estrela. Naquela noite, uma menina chamada Yara, de cabelos casteados e olhos cor-de-mel, caminhou descalça pelo campo úmido de orvalho. Ela não conseguia dormir. Havia algo no ar, um cheiro de terra molhada e de flores que só abriam à noite, que a chamava para fora, devagar, como um sussurro. Yara foi andando, bem devagar, sem pressa alguma. Seus passos eram tão silenciosos quanto os da lua atravessando o céu. Ela conhecia bem aquele campo. Era o mesmo onde colhia margaridas de manhã cedo, onde deitava na grama para contar nuvens, onde guardava seus maiores segredos sussurrados ao vento. Mas à noite, o campo era um lugar diferente, mais fundo, mais quieto, mais misterioso, como uma história que ainda não tinha sido contada. Foi então que ela ouviu. No meio do campo, parado e tranquilo, havia um cervo. Grande, de pelos cor de canela escura, com chifres que pareciam galhos esculpidos pela própria noite. Ele não fugiu, apenas olhou para ela com olhos grandes e escuros, cheios de calma, como se soubesse que ela não era nenhuma ameaça, apenas uma menina que também tinha saído para olhar a lua. Yara ficou parada por um momento, o coração batendo manso, e foi então que percebeu. Na testa do cervo havia uma marca pequena, em forma de meia-lua, levemente mais clara que o resto do pelo. Era como se a própria lua o tivesse tocado quando ele ainda era filhote. E por isso, ela decidiu chamá-lo de Ren, palavra antiga, que em terras muito distantes e frias significava cervo. Ela se aproximou bem devagarinho. Um passo, uma pausa, outro passo, uma pausa mais longa. Ren ficou quieto, respirando suave, o flanco subindo e descendo, como o mar quando está em paz. A menina sentou-se na grama ao lado dele e Ren abaixou a cabeça com cuidado, como quem faz uma mesura gentil. Por um longo tempo ficaram assim, Yara e Ren, olhando juntos a lua cheia no céu escuro. Não havia pressa. Não havia nada que precisasse ser dito ou feito. Havia apenas o silêncio macio da noite, o coachar distante de um sapo, os vagalumes desenhando arabescos de luz verde entre as flores e o vento passando levinho pelas folhas, como se também estivesse se despedindo para dormir. Yara, então, deitou na grama e olhou para o céu. As estrelas eram tantas que ela não sabia por onde começar a contá-las. Mas não precisava. Era bom apenas olhar, sem contar, sem nomear. Só sentir como o céu era grande e como ela era pequena, e como isso não era assustador, mas sim a coisa mais aconchegante do mundo. Ren se deitou ao seu lado devagar, dobrando as patas com toda a graça dos animais que sabem que a terra é boa e suave. Seu flanco aquecia o ar ao redor de Yara como uma lareira gentil. Ela fechou os olhos por um instante só para descansar, e quando os abriu, havia uma estrela que parecia mais próxima do que as outras. Ela piscou uma vez, depois piscou de novo. Yara imaginou que aquela estrela também tinha uma história, também tinha um amigo, também estava olhando de lá para cá com a mesma curiosidade calma. Pouco a pouco, as pálpebras da menina foram ficando pesadas. A luz da lua era tão quente e dourada que parecia um cobertor sendo puxado sobre os ombros.
O cheiro da grama úmida e do pelo morno de Ren a embalavam como uma canção sem palavras. Ela, então, encostou a cabeça com suavidade no pescoço de Ren, e o cervo não se mexeu. Apenas respirou fundo, uma respiração longa e tranquila, que pareceu atravessar a noite toda. E no sonho que veio logo em seguida, Yara e Ren voavam juntos entre as estrelas, sem pressa, sem destino certo, apenas flutuando no céu escuro e macio, passando de estrela em estrela, como dois velhos amigos que não precisam de palavras para se entender. O vento do sonho era morno, a luz era dourada, e Ren corria pelo céu com seus cascos, fazendo um som suave, como chuva caindo longe, longe, longe. A noite cuidou de tudo o mais. E quando o sol começou a tingir o horizonte de rosa e laranja, Yara ainda dormia na grama, coberta pelo orvalho da madrugada, com um sorriso pequeno e quieto no rosto, como guarda quem teve um sonho muito bom. Ren já havia partido, mas na grama ao lado de Yara havia uma marca suave onde ele tinha deitado, e no centro dessa marca uma única pena branca, só para que ela soubesse ao acordar que aquela noite tinha sido real.